mais investimentos para atender os idosos em Minas Gerais. O Servas assinou hoje um convênio para atender instituições filantrópicas no estado. O convênio foi assinado por 3 instituições de longa permanência para idosos da capital e interior. O programa Dignidade já está presente em 414 cidades mineiras e beneficia 17 mil idosos. Cada instituição vai receber em torno de 20 mil reais. O programa promove ações por meio de reformas, equipamentos e capacitação de pessoal das entidades como gestores e cuidadores de idosos.